É pessoal, o caso do Coelhinho da Justiça voltou a aparecer. No último podcast, Fernando Marques disse isso para a Gorgonode. Confira. Eu tenho um processo contra o CREF, né? É, faz foto. muito tempo, porque eles me, me processaram por exercício ilegal da profissão. Como? Sendo que eu tinha o mestrado, tinha tudo. Né? <laughs> Muito bem. E, enfim. Brasil, Mas, né? O Brasil é a Pugliese aí, tá né? aí, né? O Gordonoide é uma festa é. esse e... país, né? Então daí... Gordonoide vendendo, como é que fala? A tabelinha de macros. Isso é só exercício legal da profissão. Ele é um nutricionista, por acaso? É, então. Não, né? Ó, é só uma observação, então. lembrança para ele. Recebeu o coelhinho Você passa por isso também, né? sempre passou. Eu fui sempre polêmico dentro das universidades também. Né? Quem e... fala a verdade ou traz as novidades da ciência <laughs> é... em primeira mão se torna polêmico, eu gera fiz... conflito. Eu fiz é. meu mestrado na Espanha, né? na União Atlântico, porque aqui no Brasil não aceitaram, porque era o quê? Eu pesquisei é, a influência do testosterona como um fator preventivo do Alzheimer, as pessoas. Olha só, isso hoje é sabido isso, entendeu? hoje é comprovadíssimo isso. <laughs> só que não deixaram não é? fazer é. aqui, entendeu? Mais ou menos <laughs> o meu professor é de, na, na, na faculdade que ele não uhum. aceitou o meu TCC que falava de musculação e emagrecimento. Uhum. Resumindo o meu TCC numa frase, eu dizia que o cara que consegue com musculação e dieta perder peso, ele não uhum. precisa fazer aeróbio. Sim. Não é isso? Hoje é sabido, né? Não, uhum. mas aqui a gente só aceita o colégio americano de medicina esportiva. Falei: "É mesmo, professor? É, você não vai se formar". Falei: "É mesmo? Ah, meu TCC para você aqui, ó". Tá aí, meu TCC para você. você Deixa quantos anos? Opa, de 19 para 20. 20, é. Isso aí, é ele veio a ser pro... ele veio depois ele veio a ser presidente do CREF, meu orientador. É, e, a, e até uma... <laughs> não. É, eles tiveram que dar o meu CREF de qualquer jeito, porque eu já, eu já exerci a profissão desde os 16 anos de idade. É, eu, eu não exerço mais, né? E um dos não. fatores também que eu tenho é, é. Eu tenho um processo contra o craft, né? É, faz foto. muito tempo, porque eles me, me processaram por exercício ilegal da profissão. Como? Sendo que eu tinha o mestrado, tinha tudo. Né? Muito e, bem. Enfim. Brasil, né? O Brasil e a Pugliese é, então... tá aí, né? O Gordonoide, é uma festa esse e... país, né? Então daí. Oh, gordonoide vendendo, como é que fala? Tabelinha de macros. Isso é só exercício legal da profissão, Ele é um profissionista, por acaso? É, então. Não, né? Pode. É só uma observação, então. lembrança para ele. Recebeu o coelhinho penal, vai ter que ir na delegacia. Um abraço para você. Foi gordonoide, foi pra comentarista mim. do Muscle é. Conters, vai ter que ir lá tocar o pianinho na delegacia em Timóteo. Muito bem. Porque para mim, por favor. Fernando Costa, Fernando Marques. É, Põe pra mim eu... na tela, Nem conhecia eu... o Mané. Põe na tela aí, esse, esse é o menino de 18 anos, do, do Rio, Rio de Janeiro, que ficou em primeiro lugar, ganhou de todo mundo, levou. Você tem um futuro gigantesco. Olha, olha a largura do ombro desse menino, cara. 18 anos, Fernando Marcos, Muito Areta. bom. promissor mesmo. Foi campeão. E nós, Areta, Carioca. nós teremos aqui na sexta-feira que vem a Luciana Cardoso. Capitão! Luciana Cardoso, mudou de categoria mais uma vez, atleta profissional. A Luciana estreou em 1992 comigo, passeou por várias categorias femininas, vai contar a sua trajetória aqui como bodybuilder feminino em várias categorias e contar como que ela concilia a rotina de polícia capitão Campeão. da polícia militar com um atleta. atleta profissional. Maravilhosa. <laughs> é isso, ó, vou deixar você nas suas considerações finais, já te agradecendo por estar aqui. Bom, eu que agradeço, né? Agradeço ao Fer mais uma vez, né? Gente... Sempre. E a vocês que eu não conhecia, Prazer, eu sou o Rodolfo Mareis, ok, isso aqui a Areca Luz. Eu tinha uma visão é, da Jovem Pan, né? É. Aí eu falava, eu falava, não, é da Jovem Pan. Mas, Sim. pô, eu gosto do Emílio pra caralho, eu falei, é. deixa ele de lado, então, né? Ah. Eu falei, não é o Emílio que tá aqui, pô. Não é, não é. Não é o Emílio é da Reta. Ainda não. Ainda não. Pô, daí, você tava louco, comei muito ruim esse feijão ainda. E a né? Aretha eu, eu via sempre aqui no podcast mesmo, né? Ela comentando ah. o, os pró e agradeço pela oportunidade por, por poder estar aqui né passando um pouco do que aconteceu no campeonato brasileiro né é, isso é muito importante para os atletas para os treinadores né e, e deixar que assim foi um dos melhores campeonatos brasileiros que a gente fez até hoje em termos de arbitragem uma arbitragem coerente uma arbitragem coesa é, sem Egos sem nada, todo mundo ali é, tranquilo, né? Acabava o primeiro, acabou o primeiro dia, todos tranquilos. Erros acontecem. Não, não pode não acontecer. Tem, não tem como a gente. Somos seres humanos. É. Não e evoluiu e, muito perto do que era porque eu sou de um tempo que uh -huh. quando se fazia campeonato brasileiro colocava-se no corpo de arbitragem não árbitros colocava-se os presidentes, presidentes das federações. E isso. Isso era uma coisa complicada é, pela pela lei Pelé pelo código de justiça desportiva isso é proibido. Então. É, então é, agradecer a Diana né porque eu quando eu voltei para a FBB que eu fiquei três anos afastados não por nada, eu quis afastar justamente por causa dessas questões de outros esportes. Né? É, daria outro podcast aqui. <laughs> né? E eu, quando ela me ligou, que a gente conversou, eu falei, eu só quero é, cuidar do backstage, trabalhar ali, eu não quero fazer mais. E hoje ela fez isso comigo. Né? Muito bom, excelente. Então, então, <laughs> é agradecer a ela. Né? E as redes, sociais, suas redes sociais? É, Fer Underline Dorigan. Né? É, Quase um movimento muito ela lá, que eu, eu não... Mas agora quando, vai. Quando, né? fizer, agora quando vai. fizer curso de arbitragem, você é, tem que movimentar. Tem que Você, é, tá por bem. favor, passa para mim, que eu Passo. faço questão de divulgar aqui. Tá. E você, atleta, que tem alguma dúvida aí sobre a sua colocação, mande um direct para ele. Pronto. <laughs> Pronto. Areta Luz, tá suas tá considerações. Errado. Obrigada mais uma vez. Obrigada, Fernando, por ter aceitado uhum. o nosso convite. Foi sensacional. Tudo que você somou em conhecimento para a gente entender um pouco mais das regras e, e dos parâmetros, né, da FBB. E pessoal, vamos competir, vamos subir no palco com o seu melhor físico hum. e óbvio, né? Preste atenção nas é, regras. Sim, informe, <laughs> informe-se, né? informe para que você também tenha um momento especial nos palcos, né, sem conflitos. Só confrontos. Só confrontos. <laughs> Fernando Marques, meu amigo Fernando Marques, esse podcast aqui, tanto de quarta-feira quanto de sexta-feira, só acontece porque você está nele, cara. Muito obrigado. Direto e indiretamente, porque você tem um leque de pessoas que você conhece, eu não conhecia. É, eu vou deixar para falar depois, vou deixar você falar primeiro. <risos> <risos> não. Eu ag é. agradeço sempre essa oportunidade de poder tá estar de, tá, tá aqui dentro da Black School, levando informação para todo mundo. Esse é meu papel aqui, não é só vender suplemento, não é só falar da, dos benefícios dos nossos suplementos da marca, enfim, para todas as pessoas, tanto para um idoso quanto para um atleta, eu acho que o nosso país, de uma forma geral, só vai melhorar se nós tivermos mais educação. Educação, né, primário, secundário, nível universitário e os cursos e, e, e outras coisas que você pode fazer para acumular conhecimento sem que ninguém tenha que te obrigar por formação. É isso Perfeito. aí, feito. Essa foram as suas considerações profissionais? Sim. <laughs> Você quer mais uma? Não, Agora quero eu dizer posso? que é muito legal dividir a mesa com vocês aqui, porque eu tô muita risada, <laughs> velho. Eu não conhecia o Fernando tem...